consigo botar só com a mão. A diferença, aqui ó, entra facinho. E aquela nós morrendo aquele dia voltar. Olha. Depois de não sei quantos anos, agora nós vamos ligar o fogão no gás. Depois me perguntar, tem uma vassoura passando. Virar o válvula aí, né? Eu liberei da garrafa. Tinha que estar achando um pouco, dá pra levar pra ela agora. Agora dá pra torrar a cara. Pra torrar a cara, viu, agora. Diferença medonha, né? Do fogo com a pressão todinha do bujão e sem a pressão, né? Aí é. E a moda apagou o fogo, ficou só aquele caral assim.